Heaven has sent me here, and I am here to- Shut up, wench! Your insufferable babbling is annoying! I want you to end this pain! I'll save him! Primeira eliminação. Um inimigo foi morto. Mataram um aliado. Alguém do seu time morreu. Um inimigo foi morto. Um inimigo. Um inimigo foi morto. Um aliado já era. Seu time morreu. Mataram um aliado. Yeah.
Mataram um inimigo. Mataram um aliado. Um inimigo foi morto. Um aliado foi morto. I missed. Onda de matança. Um inimigo foi morto. Coitado do inimigo que cruzou seu caminho. Segunda eliminação. Mataram um aliado. Onda de matança. Mataram um aliado. Um inimigo foi morto. Mataram um inimigo. Um inimigo foi morto. Onda de matança. Mataram um inimigo. Foi morto. Onda de matança. Onda de matança. Um inimigo foi morto. Mataram um inimigo.
um aliado, já era. Um aliado foi morto. Um inimigo foi morto. Um aliado foi morto. Onda de matança. Onda de matança. Um aliado foi morto. Mataram um inimigo. Um inimigo foi morto. What have I missed? Mataram um inimigo. Um aliado foi morto. What have I missed? Mataram um inimigo. Mataram um aliado. Alguém do seu time morreu. O inimigo já era. Mataram um inimigo. Um inimigo foi morto. Massacre. Mataram um aliado. Oh.
Um inimigo foi morto. Mataram um inimigo. Um inimigo foi morto.